Salve, Ana Paixão, sejam bem-vindos novamente aqui ao canal. Eu sei que tive 15 dias desaparecida, eu tive 15 dias de férias, eu precisava imenso, mas em compensação o blog teve todos os dias, no mínimo, um post. Por isso, quem ainda não viu, pode assistir lá e ver todas as novidades das minhas férias. Agora, o primeiro vídeo. Eu exagerei um bocadinho nas compras, é verdade, e portanto eu decidi repartir este vídeo em três partes. A primeira parte vai ser de produtos de cosmética, segunda parte roupa, terceira parte acessórios e outro tipo de peças, como por exemplo toalhas de praia, assim, que vão entrar nesse vídeo. Por isso espero que gostem e vamos lá começar. Em primeiro lugar, dois produtos que eu vos vou mostrar são dois produtos que eu adoro, adoro, adoro e nunca tinha apanhado em promoção. Não sei se costumam fazer ou não, eu nunca tinha apanhado em promoção, então comprei dois, que são os autobronzeadores da Vita Liberata. Este é tipo assim, creme, parece um gel e ele vai deixar de ser feito, portanto vai ser descontinuado e então estava a 15€. Cada um custa 30,50€, eu comprei dois por 30, por isso acho que foi um ótimo negócio, por isso, primeiras comprinhas. Outros dois produtos que eu comprei foi dois produtos na Equivalenza. Foi um da Carolina Herrera e outro da o Black Excess. Eu ainda não usei o Black Excess, apesar de adorar, adorar, adorar este perfume, este dupe. Mas o da Carolina nunca tinha usado e foi o único perfume que eu usei nas férias. E está aprovado, apesar de que o verdadeiro sim dura muito mais tempo na pele, este não aguenta tanto tempo. Já no caso deste, não compensa de todo comprar o verdadeiro, porque este aguenta-se muito bem e para não se aguentar muito bem, o cheiro é muito, muito, muito idêntico. Outra coisa que eu comprei, e eu não precisava minimamente comprar, porque eu tenho dezenas, dezenas lá em casa, foi tatuagens. Eu comprei duas numa lojinha em Portimão, ao pé do casino de Portimão, da marca Nothing Lasts Forever, que são super giras, que são assim à base de setas e assim desenhos geométricos e eu gosto imenso disso. E depois comprei outras numa papelaria que é The Original Tattoo, que são assim douradas e tem esta aqui daquele caça-sonhos. Quer dizer, espanta-espíritos. Daquele. Como é que é? Caça-sonhos. Caça-sonhos, que eu achei que ficava super giro na perna. Este aqui, preço. Este aqui custou 1,95€ e estes custaram 2,90€ cada um. Uma coisa que eu acho que vocês vão adorar: eu comprei a paleta da Too Faced, a Cocoa Contour. Ela tem sido muito falada. Ela tem um cheiro assim achocolatado, tal e qual como a Chocolate Bar. Ela é assim pequenina, tem um espelho aqui dentro, nesta parte, e tem quatro tons para contorno. Medium Cocoa, Dark Cocoa, que são os dois bronzers aqui. Depois tem dois iluminadores, que é o Light Cocoa e o Pop of Light. O Pop of Light, ele tem imenso, imenso brilho mesmo. Já o Light Cocoa não tem assim tanto brilho, é mais realmente um pozinho claro. E depois traz este pincel que eu experimentei hoje. Não achei assim nada especial o pincel, sou sincera. E o próprio produto, tenho que confessar que não foi dos melhores que eu já experimentei. Ok, é bom sim, mas não foi dos melhores que eu já experimentei. Eu experimentei hoje e achei que adere muito à pele e fica muito pesado. Não dá para fazer aquele efeito esfumado, apesar de achar que os tons são absolutamente lindíssimos. Não tem qualquer tipo de subtom alaranjado ou o que quer que seja. Pelo contrário, até tem assim um subtom acinzentado e eu gosto imenso, dá um ar muito natural. Mas o esfumar eu não acho, eu acho que adere muito à pele e eu tenho a pele muito seca e não gosto deste tipo de produtos. Por isso acredito que quem tem a pele oleosa vá adorar, porque sim, esta pele oleosa não é só escolher a base correta, toda a maquilhagem influencia muito, os próprios pós-bronzeadores influenciam muito, por isso, mas estou satisfeita, super satisfeita, atenção. Cremes hidratantes para o corpo. O primeiro creme que eu comprei foi o Terracotta After Sun Cream da Guerlain.
ele está terminado e quem o terminou praticamente foi todo o meu namorado, porque eu fiquei com uma alergia no dia que o coloquei e eu sinceramente não sei se foi uma alergia ao sol, porque foi logo no início das férias, se realmente foi uma alergia ao after sun. E portanto acabei por... E como o meu namorado tinha gostado imenso, ele acabou por usar praticamente todo sozinho. Depois deste eu comprei o da Bioderma, que tem imensos brilhantes no corpo, imensos brilhantes, só que não são os brilhantes dourados, são os brilhantes assim prata, mas também gostei imenso, só que não o tenho aqui de facto, ele está na minha casa de banho e eu esqueci-me completamente de o trazer. Este After Sun foi muito caro para aquilo que ele é caríssimo, custou cerca de 45 ou 47 euros, foi mesmo muito, muito, muito caro. Já o da Bioderma custou cerca de 33, 35, oh, mas o da Bioderma para mim é muito superior a este. Depois tenho aqui outro produto, que é esta body butter da Body Shop, que é de coco. Ela já está usada, mas não muito. Não foi uma compra, mas foi um presente da minha querida Patrícia, que nós, os últimos 3 dias de férias, vá, nós fomos passar na Costa Vicentina e ela foi lá ter comigo e levou-me esta manteiga corporal. E o meu creme preferido das férias foi um creme que foi super barato, para a quantidade que traz. Isto traz cerca de 200, cerca não, 200 mililitros. Já está bastante usada, apesar de ainda não ter chegado ao fim. É uma manteiga corporal também, da Avian Tropic. Eu comprei no supermercado e ela custou-me 5 euros e qualquer coisa, não chega a 6. É absolutamente fantástico nós metermos um creme refrescante, que seja literalmente refrescante no corpo. Por isso eu aconselho quem passar no supermercado, ali eu não encontro, mas quem passar no supermercado, qualquer supermercado, seja ele o Jumbo, Continente, passando publicidade, Pingo Doce, eles quase todos têm este creme no Algarve. De farmácia eu comprei este estojo da Nuxe, ele custou-me 9,90€. Ele tem imensas coisas, mas tudo em tamanho travel, e para mim é ótimo, e mesmo assim não as consigo gastar todas nas férias. O primeiro produto que traz é este óleo de duche, que é muito, muito, muito bom. Eu adoro produtos à base de mel, são super hidratantes. Eu tenho uma pele extremamente seca, que está muitas vezes hidratada. Eu adoro produtos à base de mel. Eu tenho uma pele muito seca, muitas vezes está completamente desidratada, e realmente produtos à base de mel a mim fazem muito, muito, muito efeito. Este óleo de duche é absolutamente espetacular. Depois tenho um creme corporal, também à base de mel. Um creme de rosto, que é para peles sensíveis, normais a sensíveis. Uma água micelar, que eu também gostei imenso. E finalmente o tão famoso óleo deles, em tamanho pequenininho. E todos estes produtos eu levei e ainda trouxe bastante produto. Todos eles custaram 9,90€. Portanto, é uma ótima aquisição para quem vai de férias, gosta dos produtos da Nuxe. Leva, ainda traz a bolsinha, dá para levar a bolsinha para a praia, que foi o que eu fiz. Está tudo por 9,90€. Acho que vale mesmo muito, muito, muito a pena. Muitas de vocês já me tinham dito para experimentar as máscaras pestanas da Essence. Eu experimentei mais que uma e eu não consigo gostar daquilo. Aquilo é mesmo péssimo. Péssimo. Muitas de vocês também já me tinham dito para experimentar as máscaras de pestana da Kiki. Eu vou confessar, eu estava um bocadinho reticente em ir lá e comprar e primeiro experimentar ou não ia experimentar, nem vale a pena experimentar máscaras de pestanas, porque aqueles testes estão sempre. Aqueles novos da Kiki, é todos, estão sempre horríveis. Estava sempre naquela, eu não vou gostar, eu sei que não me dou com rímels baratos. Não consigo. É verdade. Eu não consigo mesmo gostar de rímeis baratos. Os rímeis que eu me dou que se, bem, que são assim mais baratos, são os da Maybelline, e esses realmente eu gosto. Rímeis baratos, não, não encontrei nenhum. Até que fui à Kiko e experimentei o Power Pop Mascara, que é esta embalagem verde, que tem lá em várias cores. Tem lá rímel rosa, azul, verde e preto. Se eu não estou em erro, são estas as 4 cores. E isto é absolutamente maravilhoso. As pestanas ficam mesmo assim curvadas, sabem? Grandes. E ele custa 7 euros de tal. Ok, não é um rímel de 3, 4 euros,
mas ele fica absolutamente fantástico, é 7€. Percebem? Tipo, muito menos dinheiro do que os rimas que eu costumo comprar. Da Nuxe comprei ainda este batom, que é à base mel. Eu queria os potes, mas eu não consigo encontrar aquela porcaria em lado nenhum. Então comprei este e por acaso estou a gostar imenso. Mas não, não é dos meus preferidos, mas estou a gostar, tá? Quando eu comecei a ver aqui assim a pele dos braços a ficar muito seca, eu decidi parar com os cremes e ir buscar um óleo. Se eu não tinha óleos em casa, tinha lá o da Caudalie, tinha lá o da Ritual, pá, mas apetecia-me comprar um diferente. E então, como estava mesmo a precisar de comprar um diferente, fui comprar este da Vichy, que ele é para rosto, cabelo e corpo. Eu só uso no corpo. Eu dispenso usar estes óleos no meu cabelo, fica super pesado, e dispenso usar na cara, apesar de a mim não me provocar oleosidade nenhuma, porque eu tenho a pele extremamente seca e ela chupa tudo. Mas queria mesmo comprar um produto para o corpo, comprei este e amei, amei, amei. Eu não sei quanto é que ele custou, penso que ele foi cerca de 23,90€, mas ele é... A sério, ele é fantástico, não dá para descrever, acho que foi longe o melhor óleo de corpo que eu comprei na minha vida. E o cheiro é muito bom. Ai, vem a parte má. Eu andei com o meu cabelo uma vergonha. Ele está a recuperar mesmo. Foi uma vergonha total. Eu comprei um shampoo da Schwarzkopf. Eu depois vou-vos falar dele. Uma máscara da Schwarzkopf. E este produto da Keranov. E é assim. Eu comprei 3 produtos terríveis, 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 terríveis. Este aqui, o produto primeiro, eu me coloco e não sinto que ele faça nada. Por isso, simplesmente parece que molha um pouco o cabelo. Eu não acho que ele ajude a desembaraçar, não acho que ele ajude a proteger, não acho que ele ajude a fortalecer, a suavizar. Enfim, tudo o que diz aqui, eu acho que ele não ajuda a fazer nada. Para além disso, tem um cheiro muito característico. Ele cheira a orquídea violeta. Há quem goste, há quem deteste, eu tipo nem sei o que é que hei de pensar. Não voltaria a comprar, eu comprei isto no supermercado. Não foi propriamente barato, mas também não foi caríssimo. Mas eu não voltaria a comprar, não sei dizer agora o preço. Agora, aquele shampoo e aquele amaciador, e quando for para terminado, eu irei dar-vos a minha opinião, não dá. Eu andei com o meu cabelo uma vergonha mesmo, uma vergonha autêntica. Por isso eu não voltaria a comprar isto. E por fim, algo que eu não vou voltar a comprar, não vou, efetivamente, são toalhitas desmaquilhantes para pele normal a mistas, obviamente não é o meu caso, na Primark. Eu já experimentei as rosa, eu até me dei bem com as rosa, muito honestamente. Eu não sei, eu peguei a pensar que estava a comprar as rosa, nem sequer olhei. Eu tirei uma toalhita, eu limpei a minha pele do rosto e ela ficou literalmente a arder. É impossível para mim. Eu vou ser sincera, sabem porque é que eu vou usar isto? Para passar no pelo dos meus cães. Porque eu não me atrevo a usar isto no rosto de alguma cliente minha, nem para limpar os meus pincéis, porque se me está a agredir o meu rosto, vai agredir os meus pincéis. E como nos meus cães eles são todos peludos e não chega à pele, eu vou limpar as patinhas deles e coisas do género, porque isto... Isto é péssimo, a sério. Isto só custa 1,5€, mas isto é absolutamente péssimo. Comigo, com a minha pele. Não sei se vocês vai funcionar. Eu não aconselho ser dona minha. Pode arder na vossa. E sim, os cor-de-rosa, eu gosto imenso. Não tenho qualquer problema em usar, em desmaquilhar-me com essas toalhitas. Estas. E por hoje é tudo. Eu sei que o vídeo vai ficar um bocado longo. Espero que tenham gostado. Vem aí mais 2 partes. Mas, antes das 2 partes, fiquem atentas aos próximos vídeos.